A cerveja hoje é um presente que eu resolvi dar para os meus amigos do Beija Maníacos. Bateu a saudade, eu resolvi mandar uma cerveja especial para eles. Fala, galera do Beija Maníacos, é isso aí. Augusto nos presenteou com um estilo pra lá de bacana. E eu confesso eu, que meu paladar ainda não foi muito com ele. Mas é o primeiro estilo brasileiro. E quem vai contar um pouquinho pra gente é a nossa amiga Thalita. Fala aí pra gente, Thalita. E finalmente teremos uma sala gravada no Breja Maníacos com os quatro. Augusto nos presenteou com o meu estilo, atualmente o meu estilo favorito. E eu vou contar um pouco deles para vocês. Começou a ser desenvolvido lá em Santa Catarina, por isso é Catarina Sour em 2015. E aí, em 2018, ele participou do Concurso Brasileiro de Cervejas de Blumenau. E a galera lá, os julgadores do BJCP, acharam surreal, acharam que era uma situação bem diferente, bem relevante, que merecia ser registrada. E foi aí que o estilo entrou como estilo provisório do BJCP e criamos e temos então desde então o primeiro estilo de cerveja brasileiro, Catarina Sour, que às vezes as pessoas confundem um pouco com Berliner, mas a diferença é Berliner também tem aquele acidinho, né? Aquela acidez que tem é bem característica, porém a diferença está no seguinte: Berliner é servido naturalmente com xarope de fruta. E a Catarina tem por característica o frescor da fruta. Então, apesar de ser ácida e de ser um pouco mais diferente ao paladar, o que predomina nela é o frescor da fruta na frente. E é isso que a gente espera de todas as Catarina Sours que experimentamos por aí. Eu, por exemplo, que saio catando tudo para experimentar. Pessoal, eu preciso comentar uma coisa aqui com vocês. Eu acho que foi a melhor explicação de uma cerveja no canal até hoje. Caralho, sobe a figurinha aí. Aí tu deu aula. Aí tu deu aula. Caraca, Quando a esculachou. pessoa gosta da cerveja mesmo, ela vende que é uma beleza. É verdade. É verdade. A gente recebeu esse presente do Augusto aí. Para uns é uma grata surpresa, como para Talita. Para outros, para mim, por exemplo, eu não curto muito esse estilo. Estou aprendendo a gostar, como o Renato falou. Tudo que é novo, né, a gente precisa apurar o paladar. É uma cerveja que é com manga, maracujá e pêssego, uma sour. Ela tem 8 de IBU, uma sour, dentro do estilo sour mesmo, o IBU tem que ser bem baixo, amargor zero. Ela precisa ser servida entre 8 e 14 graus. Isso é uma orientação da cervejaria. O copo ideal para ela é um snifter, mas hoje eu estou querendo usar de novo aqui meu copo ISO, que é para degustação. Ela tem 4% de álcool, então é uma cerveja com álcool baixo, não vai dar aquele calor, é uma cerveja super refrescante. Tem que ser uma cerveja bem carbonatada, que a gente espera que faça borbulha na boca, tem uma explosão de sabores de frutas, enfim, eu tô entusiasmado para beber. Então vamos abrir. O Augusto já bebeu a dele, ele não esperava que a gente quisesse gravar a cerveja que ele deu de presente para a gente está fazendo uma surpresa para ele agora aqui. Então Eu quero abri saber a a opinião de cerveja aqui, vocês. é da cervejaria Thirsty Isso. Hawks. É de Niterói. Ela produz a cerveja em vasa na mistura clássica, que é uma cervejaria, que é uma cigana, digamos assim, de Angra dos Reis, uma famosa cervejaria, né? Que faz até overhop, enfim, só cerveja top. Então, vamos servir. Meu Deus do céu! Quero saber a Então, a opinião de aparência vocês. dela. Ó, saúde, gente. Saúde, saúde. Renato, Saúde, brinda aqui, Renato. pô. Calma. Ih, calma, não, que eu quero beber. Saúde.
Cara, eu acho assim, o que eu ainda não bebi, mas é assim, no aroma, na carbonatação, ela é muito semelhante a Guzer, ao estilo Guzer, impressionante. Me Você, chama né? muita atenção. A diferença vai o seguinte, se a pessoa botar no teste cego, talvez se o paladar estiver bem apurado, a quantidade de sódio que vai ter em uma cerveja não vai ter em outra. Mas olha, eu não bebi, eu vou beber agora. Augusto, muito obrigado pelo presente. Muito obrigado por me fazer desafiar o novo. Saúde mais uma vez. Eu Pô, legal estou... Que vocês gostaram. Mostrar a lata, né? A lata bonita. É uma lata linda. Thalita, fala aqui, o nome da cervejaria, Thalita. Porra. Tá aqui em cima. Thirsty Hawkins, é isso? Fish Hawks. Hawks, isso aí. Hawks. Boa, acertei? Augusto. Eu posso falar. Fish Hawks. Acertei, Thalita? Acertou. Bora aí, ó. São as garras do Falcão Sedento. Estamos experimentando a cerveja das garras do Falcão. Esse é o lema da cervejaria. Quem vai começar a falar? Eu posso começar porque eu tô aqui, ó. Pode. Se eu deixar para vocês, não vai ter nada. Thalita, o que você harmonizaria com o que isso aí? Por semelhança, aqui, quero ver. Por semelhança, eu traria, ó, um bolo de baunilha. Porque a calda do bolo, você não precisa de nada. Um bolo assim, bolo de baunilha, um bolo simples, aquele do café da tarde, bem quentinho. Aquele bolo flat, né? Não, o bolo de baunilha, pô. Um bolo com um gosto de bolo. Bolo de bolo, sabe? Aquele que a gente fala que é bolo de bolo. Raiz. Bolo raiz. Bolo raiz. É isso aqui, ó. Que aí você mistura, você harmoniza e você traz o quê? Uma complementação ali de uma calda que poderia ser implementada naquele bolo, de uma caldinha de maracujá, porque no primeiro momento o que eu percebo é o maracujá, depois é só o pêssego. Frutas amarelas bem presentes, alta carbonatação, e ela, ó, é exatamente o que o estilo da cerveja pede. O ácido vem presente. Mas a fruta fresca tá na boca. Você, quem bebe IPA, quem bebe bastante, quem gosta de cerveja mais lupulada, até cerveja mais maltada mesmo, por isso que existe até um pouco do preconceito com esse estilo, porque ele é mais adocicado, ele é mais acidinho, ele lembra, como os meninos costumam falar, parece Prosecco. Não, é cerveja, e cerveja de alta qualidade. É água, malte, lúpulo, trigo e fruta. Qual a nota? Essa adição de fruta, né? Qual a nota? Minha nota é... Então, é porque eu bebi uma última sour. A última sour que eu bebi foi a da Three Monkeys. E eu amei de paixão. Eu não gosto muito de maracujá. E aí é isso que tá... Fica indo e voltando, assim, mas eu tô apaixonada pela cerveja, porque realmente ela entrega o pêssego e a manga também. Então eu vou parar no 9.8. Renato. Renato tá relaxadão lá. Renato, eu estou curioso. Rapaz. A nota do Renato, eu tô curioso. Renato tá relaxado. Rapaz, eu vou falar para vocês uma coisa. Vamos lá. Eu, como vocês sabem, meus amigos, eu sempre avalio, independente do que eu bebi antes, que eu vá beber depois, do que a cerveja representa. Eu avalio dizendo que ela representa o estilo. E eu vou separar ela em 5 tópicos aqui. Manga, pêssego, maracujá, acidez e a carbonatação. Cara, ela ganha 2 em tudo. Ela recebe os pontos máximos em tudo. É uma cerveja viva. Por isso que a Thalita falou. A cerveja viva, uma cerveja que ela traz acidez. Vem a fruta fresca. É tudo perceptível na cerveja, cara. Os caras acertaram. Uma cerveja de mão cheia. O cara achou equilíbrio aqui. Eu nunca vi um equilíbrio. Eu, pelo paladar, nunca achei equilíbrio em uma sala.
Ele achou todos em equilíbrio aqui. Foi equilibradíssima a cerveja. É, não pode ser nada que um nota 10, cara. Não é porque eu não gosto de estilo que a cerveja é ruim. Cerveja é maravilhosa. Muito boa mesmo. Muito boa mesmo. Então... Saúde. É, eu concordo. Ela está bem equilibrada. É engraçado que ninguém está passando por cima de ninguém aqui. É, nem o maracujá, nem a manga e nem o pêssego. É, para quem realmente não gosta de maracujá, quando você tem o retorno dela, quando dá aquele arrotinho, né, aquele, vem o maracujá. Mas é normal em qualquer bebida que você tenha com maracujá. Inevitável isso. É, eu fico imaginando ela com ceviche, cara. Eu não como, sou alérgica, esqueceu? Nossa, mano. É, o ceviche é uma coisa de doido, cara. Comer o ceviche bebendo uma cerveja dessa aqui, rapaz, é coisa de outro mundo. É... Cara, fala. Ele vai te dar um tempero a mais aí, né, Bud? Pois é. Então, vai ter mais... vão ter mais sabores, né? Fala, Renato, você queria falar alguma coisa? Você falou das frutas, cara. Ela traz uma experiência. Tá lembrando essa palavra? Sinestesia. Sem harmonizar. Para mim, ela harmoniza com ela mesmo. Porque, cara, maravilha. Eu bebo, eu percebo a manga, o pêssego e o maracujá. É como se eu tivesse três pedaços de fruta e fizesse assim e colocasse as três na boca. É como se eu estivesse mastigando e sentindo as três frutas aqui. Cara, bota só a falta dançar, aí. Só falta dançar o laula. Cerveja foda. Entendem porque eu sou tão apaixonada por esse estilo? Entendem porque é um estilo que me agrada tanto, que me surpreende a cada lata? Porque ela nunca vai ser igual. Vão ser cervejas que vão te surpreender sempre. Agora, falando de harmonização, Baez, como eu sou alérgica a frutos do mar, eu procuro buscar outras formas de harmonizar para sair um pouco do que os meus amigos costumam tratar e ter essa experiência também. Eu harmonizei sour com cuscuz marroquino. E ficou absurdamente bom. É, continuando a minha avaliação, eu acho que a cerveja é super equilibrada. É, tudo que ela propôs aqui na lata está entregando completamente. Não posso e não devo dar nota menor que 10. Então, parabéns aí. A cerveja é bem, bem justa. É, não sei quanto que o Augusto comprou, é falta de educação falar, porque é um presente, mas... mas entre amigos, pode falar, Augusto. Fala aí pra galera quanto custou essa lata. Não vou falar, não, que é falta de educação isso, não vou falar, foi presente. Uma cerveja deve custar uns 25 a 30 reais. É, cara, olha que vocês... Se eu falar o preço, acaba vocês vão se surpreender. Acaba com esse assunto aí, que presente não se fala o preço. Não. Isso aí, Renato. É 10 para cerveja e 0 para Augusto, que ele só trouxe uma lata. Agora eu tô aqui querendo beber mais e não tenho. Vai acabar minha cerveja e eu não vou ter mais para beber. Não, mas a gente vai ter outras oportunidades, que a cervejaria tem rótulos bem bacanas e outros tipos de sour também. É, isso aí. Opa! Então, Thalita, minha nota é 10, Thalita nota 9,8, por incrível que pareça, e Renato nota 10. Thalita? A minha é 10 também, tá? O Augusto também é 10. Eu estou bebendo, mas é 10. Mas eu gostaria de deixar registrado a minha alegria por vocês experimentarem de peito aberto e darem nota 10 para o meu estilo favorito. Porra, que cerveja. Thalita, essa adição de fruta fresca é tudo diferencial, né? Exatamente, essa é a grande pegada do estilo. Muita gente associa, é uma cerveja, é ácida, não gosto. É uma cerveja muito carbonatada, parece champanhe. Não, a diferença da sour, realmente a grande pegada dela é essa sensação de você estar bebendo a fruta fresca ali. É isso que é o mais legal. Italia, e equilibra, né? Thalita, você entendendo a história, entendendo fruta fresca, você entende por quê? Dela ter tanta identidade com o Brasil, cara. É a nossa cara, a cerveja. A cerveja é tropical. Cara, eu me visualizo sentado à noite, numa praia. No luau. Luau! Por que não um luau? Dançando laula. Não. Borbulha de amor, a luz da lua. Caraca, que cerveja maravilhosa.
E o legal dela... Isso, não, não vai cortar, não. O bacana dela, não sei se vocês conseguem perceber, é que ela tem uma acidez que puxa pro lácteo. Lácteo. Lembra do Yakult? Quando lhe dá aquela... Sim. Aquela pegadinha. Aquela, aquele restezinho aqui atrás, né? Então, mas é por conta da fermentação dela, que é com a acidez láctea que ela nos propõe... Nos, no, nos apresenta. Proporciona. Nos proporciona. Obrigada, Augusto. Então é isso, né, gente? Vai com você, Thalita. Se despede aí. Primeira vez uma Catarina Sauer. Agora eu percebi que será a primeira de muitas no Breja Maníacos. Obrigada, Augusto, pelo presente. Obrigada por mostrar, para trazer para o Breja Maníacos uma cerveja tão legal, com uma história tão legal, que a gente agora vai difundir por aí. Então é isso, gente. Se cuidem. Isolamento social é para ser respeitado. Cerveja boa é para ser bebida em casa. Então é isso. Até a próxima vez. Beijo. Se dirigir, não beba. E se for beber, chama a gente, mas só depois da quarentena. Tchau, tchau. Não, pode mandar cerveja lá para casa. Valeu.